Do jeito que está hoje, Brasília é a cidade mais injusta do Brasil socialmente entre distância de ricos e pobres. Se nós utilizarmos o, o índice de Gini, que é uma índice de desigualdade, ela mostra que é essa, essa região que está aumentando a desigualdade, ao contrário do restante do Brasil.